pessoal, aqui é o Gabriel da Nova Futura Investimentos. Eu vim lembrar vocês que estamos aqui para ajudá-los a investir e ter a melhor performance nos seus trades. A Nova Futura é parceira do Shake Trades nessa jornada. Aqui você vai encontrar um ótimo atendimento, estabilidade em suas plataformas e os melhores investimentos. Sabe por quê? Aqui é Shake Trades e Nova Futura. Aqui você passa mal. Fala pessoal, Eu sou o Shake vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice e no mini dólar. Se não é inscrito no canal aí, eu tenho um material gratuito na descrição desse vídeo aqui. Tem todos os caminhos aí que você precisa para abrir conta, é, para estudar. Ou... Esses vídeos aqui é necessário você tá estar inscrito no canal, então para estar tá assistindo, tá? Só vai aparecer os vídeos se você for inscrito no canal. Senão você vai ver alguns vídeos, alguns vídeos não aparecem, é só para inscritos. Então inscreva-se aí se você quiser se interar aí de todo o conteúdo pra... necessário para você aprender do zero. Sem fazer curso, sem fazer nada, você pode assistir esses vídeos e se desenvolvendo, tá? No, na playlist que eu deixo aí. Tem uma playlist aí também, é só ir no, no, no canal ali. Tem uma playlist para você estudar. Se você não tem estratégia nenhuma, tem ou seja membros. O pessoal pega, pede a diferença do Estratégia Day Trade, o, o Friends VIP. Então, o Friends VIP é live e a gente faz umas lives, faz também por Estratégia Day Trade. E eu tenho umas é, estratégias específicas e algumas operações ali só para o Estratégia Day Trade. E eu vou fazer um treinamento direto no Estratégia Day Trade para a gente estar tá chegando no zero na bolsa. Então você vai entrar lá e, e vai estar tá assistindo, vai estar tá aprendendo aí do zero o mercado tá a partir do mês que vem. tá eu Vou terminar meus treinamentos online aí pelo EAD. Pela EAD Shake Trades www.shaketrades.com.br último treinamento agora já não tem mais como se inscrever tá e tem o treinamento presencial em São Paulo em dezembro tá para quem quiser ainda tem algumas vagas tá Tô tentando arrumar um lugar maior é, quem conhece nosso treinamento sabe como que ele é como funciona é só acompanhar lá no Instagram arroba Trades você vai rolar para baixo você vai ver lá como que é nossos treinamentos e eu vou deixar também Aqui, esses, esses vídeos aí que vocês viram ali é do nosso treinamento presencial online. Segue a mesma linha também, tá pessoal? E outra coisa é no Friends VIP, no Seja Membros Friends VIP. Eu vou, eu vou fazer ali, eu vou beneficiar a galera conforme a galera tá entrando. For entrando ali, os estudos daqui a um tempo vai ser só para o Seja Membros mesmo Friends VIP. Pra quem tá apoiando o canal, pra quem tá junto ali no canal, tá? É, eu acho que a pessoa tem que se esforçar um pouco. As pessoas não se esforçam no mercado. É todo mundo, ah, eu tô entrando, mas não tenho dinheiro. Então não entra nem no mercado, cara. Você não serve pro mercado. Você não vai, você, você tá em tudo errado. Você tá fazendo tudo errado. Você é o cara que trabalha em estatística. Você é o cara que faz as coisas de qualquer jeito. Então, cara, tá na hora de tomar vergonha na cara e começar a fazer as coisas direito. Tem umas coisas que começam a irritar. Que é o cara fazer coisa de qualquer jeito, ele resultado. tá? Então você tá atrapalhando o mercado. A verdade é essa. Vocês que fazem de qualquer jeito, vocês são os, os caras que atrapalham as estatísticas, vocês são os caras que estão fazendo tudo de qualquer jeito aí, não vão ter resultado, infelizmente. E vocês tudo só inventam desculpa para as coisas. Entendeu? Então tá na hora de, de mudar essas coisas aí. Dificultar, tinha que dificultar um pouco a entrada da galera no mercado, tá? Entra muita gente desqualificada, despreparada, só perdendo dinheiro. Então a gente deixa aí no membros uma estratégia simples. Só hoje deu 20 pontos no dólar, 21 pontos no dólar. Então, assim, tem dia que tem stop, ela é uma estratégia determinada, é só executar. Tem gente já fechando o terceiro mês positivo por causa de uma estratégia simples. Simples execução, não é simples, é uma estratégia objetiva, ela não é simples. Ela é de simples execução da forma que a gente passa. Então, assim, é outra coisa, eu tenho uma estratégia de investimento para você não ficar gastando em curso, para aprender a investir na bolsa, cara, coisa mais simples do mundo. Só que daí a gente, é, de forma funcional, calculou toda a matemática de umas coisas que ficam fáceis de vocês aplicarem e deixou disponível para vocês também no Membros. Tá? Tanto Friends VIP quanto a estratégia day trade. No EAD tem, em todo lugar tem, porque eu espalhei mesmo, e já tem muita gente fazendo grana, muita gente já investindo. Então o problema das pessoas é exatamente isso, falta de execução, falta de aplicação, falta de estudo, é querer tudo na mãozinha, tá? Se você é o cara que é tudo na mãozinha, meu amigo, você é, nem, nem começa, né? Na boa, nem começa a entrar o lado de day trade, nem começa a entrar na bolsa. Já, já corta esse vídeo que sai fora logo e isso aí não é, pra, não é pra gente mole, entendeu? Mercado financeiro, qualquer coisa, não é pra gente mole. Vocês têm que entender que isso aqui é sério, cara. Isso aqui é sério. E você fazendo de qualquer jeito, você tá brincando com gente séria. Você tá atrapalhando gente séria, tá? É, a gente nunca fala de bolsa, nunca falei de bolsa pra ninguém, em roda de amigos, em nada. Agora entra um monte de gente nova. Ai, eu quero passar pro meu amigo. Quer passar o quê? Você não sabe nada. Você não sabe nada? Não aprendeu nada? Você tem que estudar. Você tem que se virar. Tá? Você tem que aprender. Isso aqui não é uma mina de ouro. Isso aqui é mina de ouro pra quem sabe. Vai tirar dinheiro quem aprende. Tá bom? Eu desculpa a sinceridade aí, cara. Mas a gente ouve cada bobeira aí do pessoal aí. E vocês, sinceramente. É a culpa, a culpa de perder é do cara que não estuda, é culpa de perder é do cara que entra de qualquer jeito. tá Então, você é culpado pelas suas falhas, merece perder. tá Tem que estar tá claro isso. Você merece perder, você merece ter prejuízo. Por quê? Porque você faz de qualquer jeito. tá Não sabe o que está fazendo, não sabe o que está vendo. Tudo é caro, tudo é tal. Tá? ai Mas é que eu estou desempregado. Cara, não é o um momento de você entrar na bolsa. Bolsa é que, você tem que ter o um mínimo de dinheiro, o um mínimo de conhecimento. Tem que se, você tem que investir em você. Você tem que estar tá, tá antenado em alguma coisa. Ah, eu vou pegar um conteúdinho ali, uma estratégia, vou estar. Você é esperto pra caralho. Por isso você tá na condição que você tá. Tá? Por isso você tá na condição que você tá. Eu falo isso, pessoal. Porque, cara, eu já, eu já trabalhei para os outros. Eu já fui fudido. Tá? E eu sei de onde como que eu fiz para chegar onde eu cheguei. Foi estudando. Foi me dedicando e eu nunca parei. Tá? Aí eu vejo o cara querendo fazer de qualquer jeito. E vem conversa mole pro nosso lado, cara. Conversa mole, dozinha. Eu já tive dozinha de muita gente, tá? Todo mundo que a gente teve dó não vira, tá? Porque dá, ajuda. O cara não dá valor, não faz nada, não faz pra merecer merecer. Tá? Então, assim, você tem que fazer por merecer, cara. Você tem que fazer, tem que lutar pelo que você quer. Senão, cara, você não sai do lugar. Igual a maioria aqui, que vem fazer trade de qualquer jeito aí, tá bom? No índice aqui hoje, pessoal, vamos dar uma olhada aqui no índice o que, que a gente tem no índice aqui precinho abriu a, testando o, o topo né testou lá o topo anterior lá já já deu o tradezão aqui de venda fez a correção tá e e vem embora demorou né demorou fazendo essa correção e vem embora e vem bem lento a gente tinha um alvo se eu não me engano o primeiro alvo era aqui e o segundo alvo do bad boy aqui né não, segundo o alvo, do, o, o alvo do Bad Boy era aqui. Ele deu a entrada do Bad Boy aqui, tardia aqui, ó. Entrada do Bad Boy tardia. Então a, a gente já entrou vendido, né? Fez a fez uma venda, fez a compra e veio embora com preço, tá? Trabalhou aqui para ver se ele ia romper, tá? Ou perdeu esse fundo, a gente veio mas bem lento. E a gente tem que esperar, esperar é o dia que a gente espera, aguarda até ele vir e, e dar o nosso alvo. Se não um, não foi aqui, ó, o alvo do Bad Boy não foi aqui, não, tá? Ah, tanto faz, Isso aqui é no mesmo ponto, tá pessoal. Aqui é só foi a mais. Aqui aí, depois que ele deu o alvo do bad boy, ele dá essa puxada para um lado para o outro, tá? E rompe e deu mais um trade legal. Aqui essa compra super rápida, super legal de pegar. Tá? Onde estava onde bem definida, tá? Alvo e novamente é a gente eu marquei esse ponto aqui antes, aqui para galera. O ponto onde ele ia vir. Tá? Ele poderia romper, não rompeu é, Se ele rompesse aqui, a gente estava com proteção. Se não era só vender. Vender o cravado, stop barato. E só deixar também. Demorou, mas veio. É, no estudo de ontem a gente falou do, do, da, dessa possibilidade do preço abrir, abrir testando aqui só descer. Né? Ele, só ele voltou a fazer um pullback aqui no fundo anterior. Né? É, mas a possibilidade dele vir buscar esse ponto. Amanhã, o que, que a gente pode ter aqui? Pode ter essa continuidade do preço aqui, ó, tá? Vem essa continuidade aqui dele testar aqui, voltar, né? Trabalhar aqui nessa região aqui, tá? Trabalhar aqui nessa região. Se ele pode ser que ele volte aqui, né? A mais ou trabalha aqui, ó. Trabalhe nesse fundo aqui e volte a trabalhar nessa região aqui. Se ele voltar aqui, ó, se ele voltar aqui, pode ser que ele volte aqui, trabalhe aqui, testa aqui um pouco. Depois ele rompe de uma vez aqui E vem buscar esse fundo Volta aqui tá? Algo nesse sentido aqui que a gente vai vai buscar só A gente só vai pensar em compra Se ele é, romper esse ponto tá? A gente só pensa em compra e não rompe menos esse ponto Se não, teste venda Teste venda tá Algo nesse sentido aqui Tá bom? Vamos dar uma olhada no dólar O dólar aqui também começou o dia super legalzinho também Tá bem legal mesmo Abriu aqui é, ele testou o suporte e resistência aqui, oscilou, é, marcou um, um, um candle de reversão, rompeu o fundo e a gente veio buscar o alvo dele aqui, tá? O preço trabalhou aí, né? Trabalhou nesse fundo, já deu um alvo, né? Do do, do um bad boy aqui, tá? Já bateu, deu um alvo do bad boy e aí ele ficou lateralizando. Aqui que era o problema, que as pessoas sempre quer pegar o rompimento, aí ele volta. Então a gente esperou ele acumular aqui. Pegou esse trade muito top. É, poderia ter vindo buscar esse ponto. Ele só deu metade do alvo. Aí novamente rompeu, deu compra. A gente tem que comprar com ele para buscar e cravar o nosso alvo, que foi aqui. Eu, antes de sair né, da, da sala, era a gente tinha que estar tá comprado. Quem não comprou podia comprar no rompimento ou a partir desse ponto aqui, ó, né? a partir desse ponto, quem, quem, algumas pessoas compraram, seguraram até dar o alvo. É, o stop tava aqui, ó, stop tava nessa região aqui, tá um pouquinho atrás desse ponto aqui e o alvo tava aqui. Aí depois ele veio, foi a mais lá e subiu um pouco mais ali, mas nosso alvo era a entrada aqui, alvo aqui no final do, do dia. Isso para quem não entrou aqui ou é, para quem entrou aqui, para quem entrou aqui, tá? Amanhã, o que, que a gente tem? Só que é demorado, tá? São trades de, que demoram mais de uma hora, uma hora em média, tá? Então é, tem que ter muita tranquilidade. É o que eu falei: quem opera tarde, tem que a, na parte da tarde, tem que ser mais técnico, tá? E é aí que mora o perigo. A pessoa quer fazer muito trade de qualquer jeito. Você não é outro um scalp, você não fez treinamento, meu amigo. Você pode baixar um pouco a pressão para ir bem devagarzinho seguir lá o que tá não seja membros lá para entender como que opera um replay de mercado como que faz a coisa direito como é o pensamento que você tem que ter na hora de operar então entra aí investe em você que seja o michari ali eu acho que no seja membros, friends vips entra ali assiste esses vídeos aí começa a entender as coisas tá vai aprendendo vai pegando a ideia aí que você vai melhorar bastante tá o que que a gente tem aqui agora é mercado ele pode voltar aqui nessa região né voltar a trabalhar nessa região aqui tá volta a trabalhar nessa região aqui tá ele trabalha nessa região ele pode trabalhar aqui consolidado aqui é, romper e continuar a buscar um pouco de alto ou terminar aqui nesse ponto nesse ponto durante é, o dia né ficar consolidado aqui perdendo esse fundo aqui a gente vem buscar esse fundo aqui aí ah, ele pode vir direto ah, pode ser pode ser que ele venha direto aqui pode ser sim que ele, ele venha buscar aqui direto de uma vez sem fazer o repique aqui ou ele a partir desse ponto aqui faça repique aqui e cai né e cai para cá a gente vai acompanhar isso aí se ele abrir e começar a romper aqui ele pode ser que ele venha trabalhar aqui e depois volta a buscar essa região novamente aqui tá entendeu pera aí se ele romper aqui, trabalha aqui, aqui faz, faz uma correção, né? E aí ele volta aqui, trabalha aqui nessa região aqui, tá? Aí ele vai depender de romper esse ponto pra de novo ir no fundo, aqui, tá? Que é onde ele já marcou um fundão lá, vai marcar o primeiro rompimento de fundo para mais uma vez entrar e ficar consolidadinho aqui, acumulando, tá bom? E é isso aí, é isso aí que a gente vai ter aí, tá? Rompeu topo. Continuamos a tendência, tá pessoal? Rompeu esse topo aqui, continuamos a tendência. Tudo definidinho, armadinho. Amanhã é só buscar nosso dinheiro. Valeu? Tamo junto, pessoal. Um excelente estudo para vocês. Galera que tá chegando no EAD, assistam os últimos vídeos, assistam os vídeos que eu botei lá, a, a sequência dos vídeos vocês vão ter que assistir e, e vão para cima, vamos estudar primeiro e acompanhar todo dia certinho planejando, fazendo seu trade planejado e fazendo sua graninha de boa, tá bom? E investindo, pega esse dinheiro e começa a investir. Quais estratégias estão todas gravadas no AD e no Friends VIP aí no seja membro, tá bom? Um Abraço e até a próxima pessoal, valeu.